Olá, bom dia. Está começando o Eldorado Expresso, trazendo para você os principais destaques desta quarta-feira nas plataformas do Estadão, né, Carol? Bom dia. Bom dia, Heisen. Bom dia a todos. Para variar, vamos começar a quarta-feira falando sobre a reforma da Previdência? Vamos lá, reforma da Previdência em discussão lá na Câmara dos Deputados e os prefeitos estão se mobilizando, até ameaçando ir ao Supremo Tribunal Federal pela inclusão das prefeituras na reforma da Previdência. Há aqueles que resistem, mas há aqueles que querem, principalmente os 2.100 municípios que têm regimes próprios de Previdência. Outros 3.400 não têm e já vão seguir mesmo as regras da reforma quando ela acontecer. E no horizonte desses prefeitos está a eleição municipal do ano que vem, uma preocupação para eles, caso os municípios não sejam incluídos. Eles é que vão ter que fazer as suas reformas e arcar com o desgaste político disso tudo, ameaçando até ir ao Supremo Tribunal Federal os prefeitos, de acordo com uma reportagem do Estadão que ouviu a Confederação Nacional dos Municípios. Bom, e assim como fez quando entregou o texto da reforma da Previdência, o presidente Bolsonaro foi até a Câmara, entregou em mãos o projeto de lei que trata de alterações do Código de Trânsito Brasileiro. Dentre elas está a duplicação, né, do número de pontos para você ter a carteira suspendida, também a questão da cadeirinha, né, agora não é mais uma multa, é uma advertência para quem transportar criança sem esse equipamento, e também a questão do exame toxicológico. Bom, tudo isso cria uma grande expectativa. O governo, né, imagina que em 45 dias esse texto seja votado em plenário, mas existe também o cronograma, né, dos parlamentares. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, tem que instalar a comissão especial para, de fato, esse prazo começar a correr. Hoje, outra decisão importante vai ser tomada pelo Supremo Tribunal Federal, importante para o governo, mais especificamente para a Petrobras. Haverá o julgamento, a retomada de um julgamento de ações de inconstitucionalidade envolvendo questões de privatização de ativos da Petrobras. A Petrobras está querendo vender ativos menos importantes, que deem menos lucro, para investir no pré-sal, pagar as dívidas. Esse julgamento começou semana passada com a manifestação da Advocacia-Geral da União e da Procuradoria-Geral da República, e hoje os ministros começam a apresentar os votos. E o detalhe, embora seja um caso envolvendo a Petrobras, a decisão pode afetar privatizações de prefeituras e de estados. O que está em julgamento é: o governo pode privatizar uma estatal, por exemplo, ou parte dela, sem autorização do Congresso? É isso que o Supremo decide a partir de hoje. E hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. Também hoje deve chegar lá à Câmara a medida provisória que flexibiliza o Código Florestal, nos mesmos moldes de um texto que já caducou lá no Senado porque não foi votado a tempo. Há quem entenda de que você não pode colocar em tramitação o mesmo texto que perdeu a validade, né, no mesmo ano. Fora isso, tem a questão ambiental, né? Os técnicos dizem que esse jabuti que foi colocado lá em relação à anistia do desmatamento, né, de uma área equivalente ao estado de Sergipe, teria algum tipo de problema no andamento também nas discussões no Congresso. E a gente acompanha. No esporte, destaque para a Seleção Brasileira. Hoje tem amistoso Brasil e Catar no estádio Mané Garrincha em Brasília, mas além do amistoso, que é um preparatório aí para a Copa América, que vai ser disputada aqui no Brasil mesmo, tem o caso Neymar, uma acusação de estupro que o jogador nega. Aliás, o depoimento dele, que estava marcado para sexta-feira na Delegacia de Crimes de Informática no Rio, já foi adiado, né? Está havendo uma negociação para ele depor em outra data. Mas a grande pergunta é saber como é que o Neymar vai estar em campo hoje. O Estadão está acompanhando, e na chegada a Brasília, pelo menos, ele foi bem recebido. Os torcedores quiseram fotos, autógrafos. A gente acompanha tudo isso, mas estamos de olho também na seleção feminina, né, Carol? Seleção feminina que deixou Portugal, está chegando na França e tem uma esperança, porque a Copa do Mundo, né, de futebol feminino pode ter Marta, que estava com uma contusão na coxa e voltou a treinar ontem. Aliás, a gente chama atenção também para uma reportagem da Beatriz Bula, correspondente do Estadão em Washington, falando sobre a seleção americana. As jogadoras por lá têm um grande sucesso, são uma promessa desse campeonato, também por conta de uma lei federal que evita qualquer tipo de discriminação de gênero no esporte, uma lei antiga, lá de 72, e que dá reflexo agora. Bom, estes então são alguns dos destaques do portal Estadão.com.br, também das plataformas do Estadão, que você pode acompanhar ao longo desta quarta-feira. Obrigado aí pela companhia e até amanhã. Até amanhã.